oportunidade desse encontro que tivemos com a Melody para poder mostrar para o mundo o nosso trabalho da Paraty, amizade e solidariedade. Então, é uma possibilidade que a gente tem de fazer crescer as nossas crianças, que são sementes para o futuro. Com a Melody, fizemos um pequeno milagre, que foi inaugurar essa laje com as crianças, com acadêmicas na Rocinha. Gostaríamos de fazê-las crescerem com samba, com música, com cultura, com educação. E a demonstração de vocês terem pintado essa praça, todo mundo junto, foi muito, muito bonito. Bom, esse trabalho do Mosaic foi um trabalho que já tinha sido feito há algum tempo atrás, mas que estava todo deteriorado, depredado, e então a gente fez uma restauração. Então tivemos que comprar mais material, comprar e repor material, para assim restaurar, né? Aí juntamos as crianças da comunidade, começamos com duas pessoas, e quando as pessoas viram que se estava fazendo o trabalho de restauração, foram chegando aos poucos e voluntariamente foram se candidatando a participar do trabalho. E assim foi feito. Era um trabalho mosaico bonito, especificamente para as crianças, porque o espaço era um espaço infantil, era uma pracinha de recreação infantil. Estava muito danificado, muito danificado. Estava muito sujo. Então, eu senti que as pessoas estavam interessadas em fazer essa restauração. Em forma de mutirão, todos participaram. Foram participando os moradores da comunidade, todos da localidade de Vila Canoa, por acreditar, né? Foi ficando bonito, foi vendo a transformação. Você literalmente arrancou grama, né? Pronto, depois que você botou a mão, aí todo mundo, por que não eu? Por que não eu? Que estou aqui, moro aqui, por que não eu? De repente, eu comecei a pintar a praça com o Luciano e de repente estávamos em 20 pessoas de todas as partes do mundo, de Nova York, de Londres, de Vila Canoas, com as crianças, pintando a praça, rendendo a Vila Canoas mais bonita para as pessoas que vivem na comunidade. Muito obrigada. As loud as it goes. Bem crianças! We set out with two intentions when we went to Brazil. The first was to make a music video. The second was to do something better than making a music video. And the priority for me was to go up and give back to a place which had already given so much to me. Todo mundo falando, I love you. I chose Brazil because it was one of the places that inspired me most of all. But when I got to Brazil, I found people I never knew could have existed. Nasci no mato, nessa mata aqui. Nascido e criado lá, com 36 anos. Comecei a sujar quando vi meu pai que bebia muito. Meu pai bebia, metia os 4 dedos na boca. E eu tentava e não conseguia. Fiquei em frente ao espelho e consegui. Aí depois conheci o Curumi da Asa Delta. E fui assoviando. E aprendi via os passarinhos e assoviando também igual os pássaros. Aí morei 36 anos no mato. Depois desci aqui pra baixo, tem 12 anos que eu moro aqui embaixo. E quantos passarinhos você consegue fazer? Ah, eu não sei. Me faz um sabiá, né? Sabe fazer sabiá? E o bentivi? Oh. E que outros passarinhos que você sabe fazer? Canarinho. Canarinho?
Opa, que maravilha. Pô, quando eu morava no mato, sabia muito mais. É. Quando eu vim pra cá, e vim pra cá pra baixo, perdi um pouco o contato, entendeu? Qualquer passo que eu via, eu ouvia, eu já assoviava fazer igual, idêntico. The amount of love, the amount of kindness, the amount of care from one person to another was so incredible. They took such care of us, even the girls, the young girls, when I would come to the gates, they would come and pick up my dress and help me carry it through the streets. I remember being on the stairs and they took it and said, cuidado, melodia. Every single person that we aimed to help by being a part of a community for a brief moment was more giving than I could ever aspire to be. It wasn't servitude. I came down there wanting to be a servant to the people, while also doing something that I know I was obligated to do. But in the end, in service, for only a brief period, I found myself being served as well. And this is the cycle of love. What you give, you get, and it's whole and blossoming. What you put into the soil comes back through the flower, and our flowers blossomed. Per me stare qui alla Paraty, stare qui a Rio de Janeiro, è una scelta di vita molto ponderata. Ho deciso di non fare altro che occuparmi di attività sociali e ho trovato qui nella Paraty con Lidia, la mia compagna, il posto dove sviluppare progetti e idee che servano soprattutto per aiutare i bambini e aiutare la gente di qui e valorizzare la gente di qui, ma anche per creare coscienza di quello che è veramente lo sviluppo futuro, che secondo noi non sta nello sviluppo consumistico e industriale, ma nello sviluppo dei sentimenti e della valorizzazione di quello che le persone hanno nel profondo. E per cui anche questa esperienza bellissima con Melody ho partecipato volentieri, perché abbiamo realizzato il Miracle of Love, un miracolo d'amore che ha coinvolto gente di un sacco di posti di tutto il mondo, dall'Italia, gli Stati Uniti, il Brasile, l'Uruguay, per creare qualcosa di bello insieme. In all that I've seen, all the love that I need is the love that reminds me of you. In every smile is a trace of the joy that I feel like a sweet moment. Vivendo aqui na Vila da Canoa, eu sou feliz vivendo aqui na Vila da Canoa. Eu não troco meu bairro nem para morar de frente para a Goa. Eu sou feliz vivendo aqui na Vila da Canoa. Simbora, gente. Eu sou feliz vivendo aqui na Vila da Canoa. Eu sou feliz vivendo aqui na Vila da Canoa. Eu não troco meu bairro nem para morar de frente para a Goa. Eu sou feliz vivendo aqui na Vila da Canoa. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.